obrigado pela presença, feliz demais. São 2 anos de muita dedicação, compromisso com os nossos profissionais. E assim, hoje é uma concretização e um momento único da associação, onde a gente está nos a primeira confraternização de chefes do Ceará, tá? Aliás, do Nordeste. Então, assim, é uma sensação de missão cumprida e de que tem muito ainda no que a gente batalhar e conquistar, tá? A parceria com a CC, na verdade, começou com a amizade com o presidente da CC, Luciano Ferreira. E dessa amizade nasceu esse alinhamento. Essa parceria tende a crescer. A gente realmente quer fortalecer a associação e quer, com isso, nos fortalecermos também como marca. Então, tem tudo para ir muito adiante essa parceria. E a gente conta com todos vocês para vir juntos, para essa parceria florescer e dar bons frutos para ambas as partes. Soraya Maquila, já faço parte da CC há 2 anos e só tenho a agradecer muito, em primeiro lugar, a Deus e a eles, dando chance a muitos eventos para participar. Já participei de muitos eventos, a Casa Cor, PEC Nordeste, e sempre ajudando no que for possível na minha área. Olá, estamos aqui na confraternização da Associação dos Chefes de Cozinha do Ceará. Nesses últimos 2 anos, a associação vem trabalhando muito pelo desenvolvimento da gastronomia, principalmente a regional, valorizando cada vez mais o profissional de cozinha. E estamos aqui com o Slow Food, né, Ceará, trazendo esse movimento para agregar ainda mais a toda essa estrutura, todo esse trabalho que vem sendo feito nos últimos anos.